Sol e Nage dando boa tarde. Deixa eu fazer. Oi, pessoal, boa tarde, tudo bom? Eu acho que você tem que focar um pouquinho mais a imagem. Senta no centro. Tudo bom, pessoal? Me chamo Camila, sou professora de confeitaria artística. A convite da Aline, vim participar do congresso esse ano novamente. Muito obrigada, Aline, pelo carinho, né? Ministro aulas particulares, aulas online. Sou coordenadora de uma empresa de parceria, que é a Mega Sabor. Agradeço de coração o carinho e o convite, tá? Eu vou, como a gente está participando de um congresso de Páscoa, eu vou estar mostrando para vocês um simples ovinho de 50 gramas recheado, tá? Ele vai virar esse ovinho aqui, tá? Hoje em dia as coisas subiram bastante, tem muitos sobrinhos para dar presente, né? Então a gente vai estar facilitando e ensinando um pouquinho para estar fazendo em casa, tá bom? Vamos esperar mais um pouquinho o pessoal chegar. Oi, Naide, boa tarde. Oi, Cristiane. Gente, eu tô aqui olhando os comentários e vou começar a fazer, tá bom? Compartilhem a imagem. Limpa a câmera pra mim um pouquinho atrás. Tô achando que a imagem tá um pouquinho embaçada. Pode limpar. Peraí só um minutinho, gente. Deixa eu ver se é a câmera. Eu tô achando que a câmera tá sem... tá tão boa. Vamos ver se melhorou. Gente, compartilhe em outros grupos, por favor, tá? Eu vou começar então com vocês, que em seguida nós temos outras lives, né? Então vamos lá. A gente tem um ovinho, tá bom, Cris? Então tá bom. Então tá. O som também tá bom? Confirmem pra mim. Oi, Lise, boa tarde. Gente, compartilhem a live nos outros grupos, tá? A gente vai começar, tá? Porque a gente tem outras lives hoje. Só vou colocar esse ovinho aqui dentro, ó. Eu tenho um ovinho, tá? De 50 gramas. A lateral, ele tem que estar super selada pra não vazar o recheio, tá? Então, a gente coloca... pode colocar num suporte. Vocês observem aqui, ó, que a gente tem um furinho, tá? O qual a gente vai estar introduzindo. Oi, Adriana, boa tarde. Ó. Aqui eu tenho um recheinho pronto, tá? Eu não posso estar falando aqui pra vocês. Olá, Celi, tudo bom? A marca do produto. Mas depois vocês podem me chamar que eu respondo, tá? Então, nesse furinho aqui, ó, eu vou estar colocando o meu recheio, tá, ó? Vou estar introduzindo o meu recheio aqui dentro do meu ovinho. Ou pode ser opção também, gente, de estar colocando o recheio e tampando depois, tá? Assim eu acho mais prático, porque a gente já coloca ele em pezinho, ele já desce, né? Ó, tá todo recheadinho, tá? Eu vou pegar um pouquinho de chocolate pra gente tampar esse furinho. Vamos lá. Aqui, ó, vou tampar o meu furinho pra que ele não vaze, apesar daqui de cima ele ficar a cabecinha, tá? E vou ter todo o trabalho agora com minha pasta americana. Vamos lá. Vamos colocar aqui. Vocês viram que um simples ovinho... de 50 gramas, gente. Depois, no meu perfil, durante a semana, eu vou estar fazendo vários modelinhos de coelho, tá?
coelhinha, coelhinho, pra tá facilitando pra vocês presentearem, estarem vendendo, tá bom? Ó, então eu coloquei aqui, vou deixar secando meu ovinho, tá? Todo recheadinho. Olá, boa tarde. Vamos lá, então. Gente, olha, eu tô observando os comentários, não tô respondendo ainda, mas depois eu respondo a todos, tá? Aqui eu tenho uma pasta americana, tá? A minha pasta americana, eu coloco o açúcar impalpável pra tá sovando, tá? Eu não gosto do amido de milho, porque... Olá, Mavi, boa tarde, Patrícia, Sulene. Gente, eu tô olhando aqui e preparando meu ovinho, tá? Podem ir mandando mensagem à vontade. Se tiver alguma pergunta. Ah, o ovo, olha, ou você pega, como a casquinha não é tão grossinha, eu furei com essa pontinha do meu goleadorzinho aqui, ó. Goleador na ponta. E essa pontinha. Essa pontinha eu coloquei no ovo e dei uma furadinha. Mas se o ovo de vocês ficarem muito durinho, muito, muito grossinha a casca, vocês podem estar colocando algum palito quente, tá? Pra estar esquentando e furando. É coisa facinho, rapidinho. Vocês furam, tá? Pode ter a opção de estar enchendo as duas cascas e juntando, tá? É que como eu quero um ovo bem recheado, a gente vai colocando ele em pezinho para ele encher mesmo o recheio. Ó, vou abrir minha massinha, tá? Ela não pode ficar muito fina, ela tem que ficar grossinha. Ó, vamos lá. Eu venho aqui, coloco meu ovinho, ó. E deixa uma medida de um dedo pra fora, tá, ó? Pra gente conseguir fechar a primeira parte do nosso ovo, ó. Deu pra ver aí? Ó, uma partezinha, a gente fechou. Tá? Agora vamos à outra parte. Oi, Lisandra. Oi, Gê. Oi, Arielle. Boa tarde, Maria. Vamos lá, a outra parte, ó, um dedinho, tá dando pra ver aí, ó, um dedinho. Esse ovo, gente, vocês não precisam de muito investimento em questão de cortador, é bem assim, manual mesmo, mas com o que a gente acaba tendo em casa, né? Então, facilita muito... Para vocês estarem fazendo, vendendo. Esse aqui é CMC, tá? Que eu tô passando e já vou explicar todo o passo a passo do CMC para vocês. Ó, venho aqui. Selo meu ovinho. Não se preocupem com a rebarba, tá bom? Porque eu vou ensinar uma forma para vocês estarem tirando ela, apesar de a gente riscar o nosso ovinho. Ah, então, Adriana, eu sovo com açúcar impalpável porque ela já tem uma porcentagem de amido de milho e não resseca a pasta. Tem profissionais que sovam com o amido, né? Eu não gosto porque ele trinca a pasta, a minha pasta, a marca da pasta que eu utilizo com facilidade, tá? Então, eu acabo não usando o amido de milho. Eu prefiro mesmo o açúcar impalpável, tá bom? Ó... Fiz uma bolinha aqui com a minha pasta americana, venho aqui nessa ligaçãozinha de pasta, ó, e começo a passar a minha pasta americana mesmo, como se fosse uma borrachinha, tá? Ela mesmo vai alisando, isso serve pra bolo, pra qualquer outro tipo de acabamento com pasta, tá? A própria pasta americana, ela é uma borrachinha. Ah, o bolo trincou, alguma coisa assim, não tem problema. É só passar a própria pasta. Aqui, gente, ó. Pode ser uma faquinha, a ponta da faca. Travou? Gente, travou? Tá travando? Ó.
Pode ser uma faquinha. Ah, eu não tenho essa espátula. Pode ser a parte de trás da faca, se a faca for de serrinha. Pode ser o que vocês quiserem, tá? Contando que ele faça essa marcação. Tá dando pra ver? Aproxima mais um pouquinho. Tá dando pra ver? Ó. Essa marcação aqui, ó. Como se fosse a pelugem do nosso coelho, olha. Ó. Ó. Tá? Viu que eu marquei? Agora vem a parte interessante, ó. Eu vou pegar aqui um pouquinho, que eu não posso estar mostrando a marca também, mas eu depois, quem precisar, eu falo no Messenger, tá? Ó, esse daqui, gente, é um cacau em pó, tá? Esse cacau em pó, deixa eu ver, tem mensagem aqui. Será que não fica muito doce, enjoativo, pasta, sobre um açúcar? Não, não fica, Elisandra. Ela dá consistência na pasta, porém, esse açúcar impalpável, ele é próprio para isso, tá? Ele tem a porcentagem de amido e a porcentagem do açúcar. Então, ele vai estar mantendo o equilíbrio da sua pasta e não fica tão doce, não, tá? Depois você pode me chamar no reservado que eu passo para você a marca da pasta que eu utilizo, tá bom? Posso só mandar uma mensagenzinha para mim. Ó, aqui, gente, eu tenho um cacau em pó de ótima qualidade, tá? E eu pego o próprio cacau em pó, já que eu não tenho o pó, anilina em pó, essas a seco que eles utilizam para pintar flor, eu não tenho, então eu vou estar utilizando o próprio cacau em pó, ó, pra tá dando cor. Na pelezinha do meu coelho. Tá dando pra ver aí? Ó. Ó como pega. Depois podem tá me chamando que eu passo pra vocês a marquinha, tá? Ó. O próprio cacau. E ele acaba saborizando a minha pasta. Tá? Ó. Eu quero que entre bem nessas marcaçõezinhas para ele parecer um pelinho, tá? Tá dando pra ver? Imagina, só me chamar que eu converso com você depois a respeito de pasta, tá bom? Deixa eu tirar o excesso de açúcar. E agora vamos ao pezinho. Aqui, gente, eu tenho um CMC. O CMC é um pozinho, ó. O CMC, ele tem duas funções, tá? Ele tem a função de, em pó, na pasta, ele seca, tira a umidade da pasta, tá? E ele, dissolvido na água, ele vira colinha pra pasta americana também, tá bom? Então, aqui, ó. Eu vou tá colocando... Fazendo umas bolinhas para fazer o pezinho do meu coelho, ó. Venho aqui, dividir. Vou cortar, fazer um cortezinho aqui de pezinho mesmo, ó. Tá? Fazer mais uma bolinha. Olá, Yara. Tá ótimo, Naide, então tá bom. Às vezes a gente fica preocupado, né? O que tá acontecendo com a imagem? Tá tendo som? Que bom. Gente, compartilha. Compartilha em outros grupos também. Porque às vezes essas lives, essas aulas de Páscoa, ajuda muito para quem não vai estar fazendo ovo esse ano. Ou tem que economizar. Ou precisa de um curso, assim, para estar fazendo... ovos para renda em casa. Então, assim, de qualquer forma, ajuda, né? Então, eu tenho aqui a basezinha debaixo do meu coelhinho. Lembrando que o ovo, ele é recheado, tá bom? Obrigada, Nilza.
Oi, Denise, boa tarde. Aqui, gente, eu tenho uma pasta americana já tingida com azul, tá? Para quem já trabalha com pasta, sabe que a pasta americana, ela só consegue... Hoje tem corantes em pó também que a gente consegue estar tingindo. Mas o corante que a gente costuma usar é o em gel, tá bom? O líquido aqui não dá. Então, eu vou vir aqui, vou estar medindo, ó. Tá? A gente vai fazer um casaquinho com esse coelho. Venho aqui, vou acertar minha pastinha. Oi, Fernanda. Oi, Silvia. Boa tarde. Ó. Vamos ver se aqui, ó, vai dar o tamanho do nosso coelho. Deu. Agora deixa eu acertar ele aqui. Ó, vou virar um minutinho só pra mim, gente, só pra colocar a roupinha nele. É muito rapidinho esse processo, tá? De, ó, tô passando CMC, tá? Pra tá grudando. Esse caiu. Deixa eu só colocar aqui, eu já viro pra vocês, tá? Ó. Tirar o CMC da minha mão. Ó, vocês viram que tava marcadinha a pasta ali. Com a própria pastinha eu fui... Ó, eu vou cortar essa pontinha, tá? Que eu vou fazer um acabamentinho com o botão. Oi, Fê, tudo bom? Boa tarde. Oi, Iranilda, obrigada. Boa tarde, Yara. Obrigada, Denise. Oi, Ângela, boa tarde. Gente, ó, viu aqui que aqui eu fechei, eu cortei aquele excesso que tava. Então, eu vou vir aqui, tá? Vou pegar umas bolinhas pra tá fazendo o botãozinho, tá bom? Ó, vou colocar aqui. Depois eu vou dar acabamento nele, tá? Aqui um palito. Isso, Jane, ele é coberto com pasta, mas compartilha que depois a live vai ficar salva, tá bom? E depois você pode estar fazendo. Como eu falei, gente, no decorrer da semana eu vou ter muitas lives no meu Facebook. No meu Facebook eu não consigo estar adicionando mais ninguém. Mas é só colocar lá em seguir e vocês podem estar me seguindo, tá bom? Eu tive que mudar o dia da minha live porque eu estava viajando ao trabalho. Então, minha live já era pra ter acontecido, mas eu tive que mudar um pouquinho ela, tá? Por isso eu tô fazendo hoje, pra não tá cancelando minha live. Gente, ó, vou tá cortando aqui, ó. Um. Dois. Ó. Deixa eu só ver aqui, ó. Vou tá colocando aqui do lado um bolsinho. Aqui. Deixa eu virar pra mim só um minutinho aqui. Não vou saber o que eu tô fazendo. Deixa eu cortar mais um. Obrigada, Fê.
Ai, Luciana, fica uma gracinha, né? Ó, ao longo do mês, até antes da Páscoa, a gente vai tá fazendo muitas lives. Ó, tá vendo? Eu vou tá fazendo a marcação aqui como se fosse uma costurinha mesmo, ó. Eu tenho um boleador aqui, gente, mas para quem não tiver, eu tô usando o palitinho aqui só para vocês verem que dá para fazer, tá? Ó, tá vendo? Você imagina que fofura dar um ovinho desse de presente, né? Às vezes é hoje no supermercado, é muito caro, então assim, a gente traz a opção para vocês não estarem deixando ninguém sem presente essa Páscoa. Tá dando para ver? Ó. E um ovinho dentro. Hoje eu vou estar ensinando para vocês esse, tá? Ó, esse aqui. Mas no decorrer da semana, como eu disse, vou estar ensinando a coelha e os demais, tá? Olha que linda essa moldura, gente. Ela não vou estar ensinando aqui hoje. Mas são tudo opção, tá? Para vocês estarem presenteando, tá bom? Vendendo, né? Hoje em dia, nossos clientes procuram muito o que é prático, o que é mais em conta, por questão de gasto, né? Então, vamos lá. Deixa eu sentar aqui. Oi, Edna, boa tarde. Ó, vamos à cabecinha agora. A cabecinha, eu vou colocar o CMC, tá bom? Nessa porçãozinha aqui, ó. Eu vou estar colocando o CMC nela, porque eu preciso de uma cabecinha bem firme, tá? Aqui não é CMC. E o açúcar impalpável para me sovar ela, para ela ficar firminha. Ah, obrigada, Jane. Sim, Fernanda, super fácil. É que como alguns não têm a parceria aqui com o Congresso, eu não posso estar falando agora, né? Porque algumas as parcerias do Congresso, né? Eles divulgam mais, mas você pode tá me chamando depois, me enviando uma mensagem no meu Messenger que eu respondo, tá bom? Com certeza passo para você depois, sim. Oi, Fá, tudo bom? Oi, Silvia, tudo bom? Aqui, gente, ó, eu tenho um pedacinho de bolinha. Eu coloco já aqui para ver se não vai ficar muito grande. Vai ficar? Tira o pedacinho. Vamos lá. Venho aqui, ó, fiz uma bolinha sem trinca alguma, tá? Feita a bolinha, eu vou fazer como se fosse uma coxinha. Tá dando para ver, ó? Uma coxinha. Só que ela não vai ser coxinha. Vem aqui perto de mim, só para você estar mostrando para eles, ó. Ó, eu vou vir aqui, vou apertar a parte de cima, ó, tá vendo esse movimento, ó? Depois vocês assistem a live de novo, para vocês estarem vendo, ó. Então a gente vai dar toda uma boleada com a própria mão, pra gente não precisar de injetor, nada de silicone, tá? Para vocês não terem gastos nessa Páscoa e arrasarem um presente com venda, tá? Ó, deixa eu ver aqui. Feito isso. Eu vou pegar e vou fazer as marcaçõezinhas como se fosse uma pelugenzinha no meu coelhinho, tá? Oi, sou, tudo bom? Saudade de vocês. Oi, Lucélia, boa tarde. Ó, feito isso, gente, ó, eu já fiz uma cabecinha. Lembrando que esse é um dos modelinhos que a gente tem de coelho, tá? A gente tem vários. E a gente vai estar ensinando vários também, tá? Ó, vamos lá de novo. A pinturinha com o próprio cacau, tá bom? Não é desculpa para fazer se não tiver corante, hein? Vamos lá. Ó, pode marcar mesmo, tá?
Luciana, eu não fiz o cálculo ainda, porque eu não vou estar fazendo venda esse ano, mas eu calculo para você rapidinho depois. Você pode estar me chamando no reservado, que eu tenho todos os valores de chocolate, de tudo que a gente está usando aqui. Pode me chamar que eu passo para você, tá? Ainda hoje mesmo eu somo e já te passo. Ó, vamos a orelhinha agora. Também a gente vai estar cortando a bolinha. Ó, vamos estar marcando também a orelhinha, ó. Vou deixar ela ali no cantinho. Imagina! Ó, outra orelhinha, vamos marcar. Deixa eu só pegar aqui um corante cor de rosa para tá fazendo o meio da nossa orelha. Pegando um rosinha aqui para levar para vocês. Meinho da nossa orelhinha, depois de pintada, eu vou estar aplicando um rosinha, tá? Ó, um rosinha, bem clarinho. Pegar no CMC, aqui, ó, vou aplicar um pouquinho na orelhinha, na parte de cima. Vamos lá. Ó, orelhinhas prontas. Vamos deixar a orelhinha aqui. Vamos fazer. Deixa eu puxar minha cadeira pra cá, acho que vai ficar melhor pra vocês estarem vendo. É, a gente vai fazer, gente, o narizinho, a bochechinha, tá? Não é o dentinho. Deixa eu colocar isso daqui do lado pra vocês estarem vendo, ó. Tá? Ó, opa. Uma bolinha, ó, como se fosse um tic-tac, a gente vai vir aqui e vai cortar, ó, cortou meio, como se fosse uma bochechinha mesmo, tá? Opa, deixa eu colocar um apoio aqui atrás. Vamos lá, centralizei aqui, tem alguma pergunta? Ó. Vou furar para marcar meu olhinho. A minha pastinha marrom vai ficar dentro dessa bolinha, tá? Aqui. Deixa eu pegar aqui. O próprio chocolate eu já tá atingindo minha bolinha de marrom. Quem tem corante e não tiver o chocolate para tá... tingindo, pode ser o corante mesmo, tá? Ok.
Eu já tô usando chocolate, já tô aproveitando. Alguma coisa? Ó, bem marronzinho mesmo, ele tem que ficar bem mais forte do que o tom da pelezinha. Vamos fazer a bolinha do nosso olho. Tá muito grande. Vamos furar mais um pouquinho para ele entrar lá dentro. Aqui, ó, vamos para a parte do narizinho. Ó, como se fosse uma coxinha também, tá? Ele fica uma gracinha depois, gente, embalado num papel celofane, sabe? Fica muito fofo. Com laço bem bonito. Eu não tenho celofane aqui agora. Mas ele fica muito lindo. Ó. Vem por uma orelhinha aqui. E vem por outra orelhinha aqui. Ó. Tá dando pra ver? Deixa eu colocar de novo aqui minha cadeira. Lavar minha mão pra gente fazer o nosso... bracinho. Vamos lá. Aqui. Gente, ó, vou pegar um pouquinho de CMC, tá? Pra mim colar minha cabecinha, ó. Agora vamos aos bracinhos. Ó que fofura. Vamos ao bracinho. Ó. Vamos colocar bracinho no nosso coelho. A bolinha, a gente vai deixar compridinho aqui, ó. Faz uma marcação. Ó, vamos para o outro bracinho. Lembrando que dentro dele é um ovo recheado, tá? Já rosinha. Para ele parecer, gente, que fica um ovinho, faz a bolinha. Vou fazer uma bolinha maior. Aqui. Deixar ela bem ovalzinha, né? Para parecer um ovo de Páscoa. E o que, que a gente vai fazer? Deixa eu pegar aqui um corante. Aqui. A gente vai pegar o corante preto. No pincel mesmo, no pincelzinho, ó, eu vou pegar na pontinha do meu pincel, tá dando pra ver? Ó, e eu vou fazer isso daqui, ó, na ponta do pincel. Só pra fazer uma gracinha no nosso ovinho, tá?
Ó, tá dando pra perceber, ó? Ele fica com uns respinguinhos e ele dá um charminho no ovo. Ó. Deu pra ver? Opa, esqueci desse caminho. Tirei o perninha dele. Deu pra ver, pessoal? Deu, né? Ó, lembrando que esse coelhinho, ele tem um ovo dentro, tá? Todo recheado, todo lindinho. E a gente finalizou, tá bom? Ó, dentro tinha o recheio, né? Na aplicação do nosso ovo. E ele todo com pasta americana. É, por cima, é 800 gramas de pasta americana. Ele com esse acabamento aqui, gente, ele dá para fazer uns 4, 5, tá bom? Se for de 50 gramas. Então ele rende, tá? Então é isso. Eu agradeço muito a Aline, né? A escola que eu tô representando. É, a vocês que sempre me acompanham. É, eu sempre faço live no meu Facebook. Agora essa semana a gente tem live novamente. Tá? Agradeço muito. Não tem como eu estar mais aceitando pessoas no Facebook, mas é só me seguir, tá? Essa semana eu tenho live e espero vocês, tá? Tenham um ótimo domingo. Muito obrigada pelo carinho e até mais com essa fofura aqui agora, ó. Agora vocês fazendo, hein, gente? Quando fizer, faça e me marca, tá bom? Beijos, bom domingo. Finaliza.